Esse novo tema da MIUI 14 vai levar o seu Xiaomi para outro patamar. Sejam bem-vindos de volta ao Tech Alerta. Eu sou o Davi, pessoal, se liga nisso aqui. Olha esse tema que eu estou trazendo para você. Se você curte personalização com a pegada mais minimalista, esse vídeo aqui foi feito especialmente para vocês. Eu quero te mostrar esse tema começando pela tela de bloqueio. Ela é super simples, bastante minimalista, com esse astronauta aqui olhando para você, né? Então aqui em cima nós temos hora, dia da semana e a data, né? Quando você desbloqueia o seu smartphone, se liga nisso aqui, pessoal. Olha só essa tela inicial que eu separei para vocês. Muito minimalista, com um pacote de ícones que só tem as linhas dos ícones. Isso aqui é muito bonito. Deixa o seu visual aí bastante simples, né? Com a pegada somente aí que você vai curtir, né? Uma pegada, né, simples, minimalista, charmosa, desse jeitinho aqui. Na parte superior tem o widget de hora e também clima. Esse papel de parede também se repete aqui na tela inicial. Na minha segunda página eu coloquei aqui o widget com as super pastas, então tá aqui desse jeitinho, né? E mais ícones aqui. Na minha terceira página, pessoal, olha como eu uso meu dispositivo. Eu tenho esse widget de clima aqui, então você encontra ele, não precisa baixar nada não. Ele tá aqui dentro da área de widgets do seu próprio Xiaomi, né? Aqui, né, nessa opçãozinha aqui, ó, você vem e escolhe aqui esse widget, só colocar na sua tela inicial. Seu dispositivo vai ficar desse jeitinho aqui, muito bonitão, né? Dentro da gaveta de aplicativos, um ponto negativo desse tema, né? Que ele não tem todos os aplicativos no formato, então alguns ficam de fora, mas os principais, como Instagram, temas, gerenciador de arquivos, calculadora, câmera, Netflix, a parte de jogos também, download, Google Drive, né? Então a maioria dos ícones assumem o formato de tema. Isso aqui também é bastante importante, né, para quem quer aí ter um tema minimalista e não quer que algum ícone ou outro atrapalhe a personalização. Na parte da central de controles, não alterei nada, deixei a central de controles aí, combinando, né, com essa personalização aqui, né, com esse tema que eu separei para vocês aqui, ó, desse jeitinho, né, super simples, porque a pegada é minimalista. Se você quiser ter esse tema agora aí no seu Xiaomi, no seu Redmi, no seu Poco, vem comigo na loja de temas e pesquisa por esse tema aqui, chamado Land of the Moon. Olha só, pessoal, tá aqui, ó, é do MMOD Design. Pra mim, eu pensava que isso aqui era Marte, viu? Mas ele está dizendo que é Lua, então tudo bem. Ó. Olha aqui, ó, papel de parede muito bonitão, né? Com essa pegada aqui, que vocês podem ver, se você colocar alguns ícones que não tem no tema, né? Ele vai ficar feio, né? Não vai ficar legal. Então, é só você baixar e instalar, sem precisar fazer mais nada mais por isso. Fazendo isso aqui, seu Xiaomi vai ficar em outro patamar mais incrível do que nunca. Pessoal, espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Se você gosta de temas, gosta de personalização, se inscreva aqui no canal. Não esquece, deixa o like, compartilha esse vídeo com seu amigo, porque eu vou ficando por aqui. E você, fica tech, fica alerta. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!